Fala pessoal, como é que vocês estão? Esse vídeo aqui vai ser rapidinho, só passar uma dica aí pra vocês. Pra quem não conhece essa semente aqui, ó, perila branca. Pra quem ainda não tá fornecendo aí pros seus pintassilvos, isso aqui é uma das sementes principal aí no, na alimentação deles. Principalmente para os filhotes aí que, quando tá saindo do ninho, começando a aprender ali a comer, por ela ser uma semente bem macia, aí eles comem bem. Muita gente aí já, que eu já vi perder filhote, muitas das vezes foi principalmente por causa da alimentação. Filhote eu costumo colocar bastante perila e ovo cozido e couve. Então pessoal, é isso aí. Quem não conhece essa semente aqui é perila branca. Aí pessoal, o bichinho gosta demais de perila. Não espera nem acabar de colocar e já vai para comer, ó.